Carniça defumada. Cadê a desgraça da saída? É subterrâneo ou algo do tipo? De asa. Como vou achar a cabeça? Você precisa entrar no Salão Ícaro. Está localizado no 2º andar. E cadê a entrada? Infelizmente, não tenho essa informação. Ficou tudo bagunçado depois da avaria. Não me diga. Já pensou em energizar o Beluga? E isso vai ajudar em quê? Eu não sei. É só uma sugestão. Não custa nada tentar, acho. Não é como se tivéssemos um monte de opção. Terescova, onde fica a sala de energia daqui? Lá em cima. Ótimo. Então vamos perder contato. Exatamente o que eu queria. O Beluga é o veículo submersível multiuso mais rápido do mundo. Ele pode alcançar até 78 km por hora e é capaz de conduzir missões civis e militares a até 3.000 metros de profundidade. Aprendemos mais sobre o fundo do mar nos últimos anos do que no último século. Se quer saber, acho melhor explorarmos o fundo do oceano do que o espaço sideral. Fascinante. Por que acha isso? Porque você tem que conhecer sua própria casa antes de visitar a dos outros. Pois não. Quer alguma coisa? Você estava na excursão? Isso importa? Não. Talvez. Sim. Certamente. Mas não importa mais. Não gosto deste estado de espírito vago e gelatinoso. E não desejo prolongar esta agonia mental com conversa fiada. A agonia mental da comunicação inútil. Charlie, como esse camarada adivinhou que eu e você andamos conversando? Como você é engraçadinho, camarada Major. Eu me encontro em uma situação incômoda, similar a uma longa espera antes de uma separação ou uma longa jornada, que ninguém está ansioso para ir, mas precisa ir, ou é forçado. Isso que eu chamo de filosofia de botequim. Não tenho nada a acrescentar. Charlie, depois de criar os novos conectores gama, o Dr. 79 destruiu os antigos conectores beta, né? Oficialmente sim, mas só a tecnologia usada para fabricar os conectores beta foi destruída. O par de anéis experimentais foi simplesmente removido de todos os registros e anunciado como reciclado. E para que ter esse trabalho todo? Ele não queria destruir os frutos de todo aquele trabalho duro. Onde elas estão agora? Estavam em algum lugar do Centro de Ciências do 79, aqui na instalação 3826. Mas aparentemente desapareceram após o início da avaria. Aparentemente? Não está vendo o que está ao seu redor. Ninguém sabe de nada ainda. Os anéis podem estar em alguma bancada de laboratório por aí, ou podem ter sido destruídos por robôs violentos. Eles não são necessários para o Collective. O Dr. 79 e os cientistas dele conseguirão solucionar qualquer problema sem eles. Eu concordo plenamente. Onde é esse lá em cima? Pedido de desculpas. Aqui é a origem da energia. Tem certeza? Definitivamente. Como? Porque esse lugar tem a minha coisa favorita do mundo inteiro. Um relé. Sério? Achei que gostasse mais de canisters. Ah, fala sério. Oh, meu sou burro. Burro. E eu morri por causa da minha burrice. Se alguém me enterrar, pode botar isso na minha lápide. E nem conte com isso. É bem provável que joguem você numa vala comum qualquer. Quê? Muita gente morreu, foi? É, gente até demais. Ah, menos mal. Eu não ia querer, tipo, ficar de fora do coletivo, né? Quanto mais, melhor, né? É, bons tempos. fodida, né? Vamos ver se isso vai ajudar. Pode crer. Salvando dados. O que você está fazendo aqui embaixo? Volte lá para cima agora mesmo. Seu traje não foi projetado para esse tipo de pressão. Que pressão? Onde você acha que estamos? Debaixo d'água, camarada. Fazendo uma verificação de um dispositivo marinho. Veja só, temos peixes, criaturas marinhas e afins ao nosso redor. Volte para a superfície, homem rã. Que interessante. Interessante é você conseguir suportar essa pressão. Se não voltar para a superfície agora mesmo, vai morrer. Anda logo, homem rã. Mantenha o braço esquerdo erguido e preste atenção no caminho. Fique longe dos rotores. Qual é o problema desse cara, Charlie? Tipo, eu entendo que ele tá morto e tal, mas ainda assim... Isso é como se fosse o TRPT da rede neural. Se uma vítima morre de repente, a consciência dela pode modular uma percepção alternativa da realidade, baseada nas preferências dela e no ambiente em que está. Ah, faz sentido, faz sentido. Certo. O que temos aqui? Terescova, tá me ouvindo? Sim, caro camarada. A comunicação foi restaurada. Mas e aí? Cadê a sua cabeça? A minha está bem aqui. Mas a da Claire deve estar no andar em que você está. Como eu disse mais cedo, alguma coisa está amassando-a com uma força terrível. Como uma enxaqueca, como uma escavadeira, como uma montanha inteira. Tá, eu entendo. Mesmo. Todo esse seu chororô tá me dando enxaqueca também. Vou procurá-la. Selecione o procedimento. Autorização. Major... Então, o que vai ser, Major? salvando dados. Parece um labirinto para crianças. Vai ser mole. Você é um trocinho agitado, né? Como é que eu te rodo, hein? Acho que entendi. Estamos fazendo progresso. Consegui! Moleza! Uma bela manhã radiante. Na curva de um atalho, entre calhaus e ramos, uma carniça repugnante. As pernas para cima, qual mulher lasciva, a transpirar miasmas e humores. Eis que as abria, desleixada e repulsiva. Aí, achei a cabeça. Precisamos seguir em frente. Charles! Sabe quanto tempo nos resta? Não tenho certeza, mas certamente não é muito. Até que enfim, peguei todas as peças dela. É o orgulho da instalação 3826. O voo inaugural da plataforma flutuante ocorreu em 1950. Você já ativou o modo simulação militar? O condor do Molotov está prestes a aterrissar. Tá tudo preparado. Vou fazer isso agora. Anda! Você só tem alguns minutos. Salvando dados. Fudida, né? Mas não todos. Eu te aviso se encontrar o resto. Certo, instalando a cabeça. Todos os membros do corpo montados. E agora? Procedimento de autorreparo completo. Estou pronta para servir. Obrigada, camarada. Vamos iniciar a sequência de lançamento. Primeira sequência dos códigos de lançamento gerada. Confirme a correspondência dos códigos de lançamento. Segunda sequência dos códigos de lançamento gerada. Sequência de códigos confirmada. Iniciando a mudança do modo de operação do VVC. Novo modo, simulação militar. Ufa, acho que conseguimos. Valeu, moças. Obrigada, querido camarada. Por favor, camarada Molotov, eu imploro. Aqui não é seguro. Disseram que estava tudo sob controle. Ainda há perigo? Houve um probleminha, mas o Major Nitchayev, perdoe-me, o agente P3 cuidou disso. Cuidou do que exatamente? Aqui há sangue por toda parte. Isso não é sangue, é tinta. Camarada Sechenov. Joga um jogo perigoso. Saudações, camarada Molotov. Eu não entendi que jogo. Sabe do que eu falo, camarada Sechenov? Seu mau funcionamento local é uma catástrofe mundial. Seus robôs em modo de combate. Incontáveis baixas humanas. Preciso continuar. Ah, por favor. Mas antes gostaria de saber... como conseguiu essa informação? De Viktor Vasilievich Petrov, seu engenheiro. Um excelente roboticista e honrado cidadão da nossa amada União Soviética. Ele era. Agora ele é o prisioneiro número 230385, condenado a serviços comunitários no complexo Vavilov. Por ordem sua. Você está violando diretamente a lei soviética. E como ministro da Indústria, conhece bem as consequências. Aqui está o decreto do Procurador-Geral. O lançamento iminente da Rede Neural Collective será cancelado. E o senhor será objeto de uma investigação completa. Será que eu fui claro o bastante, camarada Sechenov? Camarada Molotov, será que nós dois podemos conversar em particular? Acha mesmo que isso vai mudar alguma coisa? Muito bem. Vou encontrar o senhor aqui em 15 minutos. Michael, me encontre na plataforma de pouso. Imediatamente. Senhor, sinto muito, senhor. Vá em frente. O Major está ansioso para ver seu mestre e Stockhausen parece muito ansioso. Algo errado, Major? Eu lhe fiz uma pergunta. Tranca a porta. O que está acontecendo? Eu disse para trancar a porta. Venha. Me encontre, meu amor. Me encontre. Me encontre, eu tô aqui. Acorda, meu amor. Acorda. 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 Acorda, meu amor. P3, meu rapaz, está vivo? Ah, eu acho que sim. Camarada Sechenov, a comissão do governo, estão todos mortos. O corpo de Molotov está aqui. E os outros? Quantas pessoas estavam com ele? Acho que umas 15. Podem haver sobreviventes. Descubra. Caralho, o que aconteceu aqui? E quem fez essa porra? Eu acho que os robôs entraram. Teve sorte de escapar. Camarada Sechenov, todos os membros da comissão estão mortos, todos eles. Isso é trágico, mas não muda absolutamente nada. A Collective ainda deve ser ativada. Estou de pleno acordo, mas o que devemos fazer com um membro morto do Politburo? Nós não temos muitas opções. Certo, cuide disso. Michael, vá para a estação de rádio e corte toda a energia para a linha do governo. Seja rápido. Sim, senhor, mas o Kremlin está esperando o relatório do camarada Molotov. Informarei pessoalmente o Politburo desta tragédia. Vamos, seja bem rápido, Michael. Não temos tempo. Esquerda, ajude ela. Como está, meu rapaz? Não tô bem. Eu falei com você de novo. E isso é demais pra mim. É demais para todos nós. Este terrível incidente. tributo aos falecidos. Camarada Sechenov, temos um problema. A central está transmitindo. Alguém está tentando enviar informações para o Ocidente. Quem é que está fazendo isso? Só existem duas pessoas que poderiam ter feito isso. Você e Petrov. O Petrov está morto. Eu vi o corpo dele. Só o corpo dele? Petrov é, antes de tudo, uma cabeça. Era o corpo dele. Como isso é possível? Filatova. Quando sua cúmplice é uma neurocirurgiã do calibre da doutora Filatova, então tudo é possível. Você rastreou o sinal? Petrov está mascarando a assinatura, mas com certeza está em um dos centros científicos. Ouviu isso, meu rapaz? Encontra ele. Agora. Charlie, mas que merda aconteceu ali embaixo? O que está perguntando exatamente? Quem matou a comissão governamental? Como eu sobrevivi? Sinto muito, mas eu não posso ajudar. Você perdeu a consciência de repente, como se tivesse sido atingido por trás. Quando isso aconteceu, eu também fui desativado. Que monstro feito de polímero vermelho era aquele? Aquilo era um armazenamento de dados de neuropolímero. Um armazenamento de dados? E ele armazena o quê? Cadáveres? O chefe falou que era um tributo aos falecidos. O que isso tem a ver com dados? Você terá que perguntar ao Dr. 79. Só posso dizer que o professor Zakharov morreu do mesmo jeito. Isso é loucura, cara. Pensei que o polímero fosse inofensivo. Justo. Encontre o Petrov e volte para Tchalomei o mais rápido possível. Isso será o melhor para todo mundo. Charlie, por que aquele monstro, sabe, o do polímero vermelho, dos dados, por que ele se parecia com uma pessoa? Foi a ideia do Dr. 79. Ele queria que se movesse de forma independente. Por que um armazenamento de dados precisaria se mover? Para fugir, sei lá para onde, levando todas as informações importantes nele? Ele não fugiria, porque é tão leal ao Dr. 79 quanto às gêmeas bailarinas. Quando o Dr. 79 solta ele no mundo exterior, ele sempre fica por perto, como uma medida de segurança adicional. Segurança? Então ele ataca pessoas? O que você acha, camarada Major? Por que uma substância de neuropolímero capaz de dissolver um ser humano em poucos segundos precisaria se mover sozinha? Mas que desgraça! Você está me dizendo que o geleco pode chegar de fininho e matar qualquer um instantaneamente sem deixar rastros? Isso me lembra de uma certa pessoa que morreu misteriosamente e sem testemunhas depois de escorregar e cair em uma banheira. Carniça defumada. É, faz a gente pensar. Você nunca dá um descanso, né?